Ô meu povo, dia de vloguinho especial por aqui, hein? Até porque o dia hoje promete, né? A gente tá preparando uma coisa bem especial para hoje, mas eu vou deixar aqui primeiro o um recadinho para vocês, né, da nossa parceira KTO. Vocês não deixarem de fazer as apostas de vocês lá, né? Vamos brincar, vamos ver quem acerta aí placares, quem acerta escanteios. Além disso, né, como eu sempre falo, vocês podem ficar felizes não só com a vitória do Atlético, mas também com a vitória de vocês lá nas brincadeirinhas de aposta, ganhar uma graninha extra, quem sabe. Então vão lá na KTO e usem o cupom da Threads, que eu tenho certeza que vocês vão gostar da brincadeira. E voltando, né, para o dia de hoje, galera, estou ansiosíssima, eu não tô nem sabendo lidar, não sei nem como é que vai ficar o emocional, porque hoje é o grande dia, galera. Hoje é para ser a reestreia do homem, hein? 17 anos depois estaremos vendo Fernandinho reestrear com a nossa camisa. Fernandinho, queira Deus entrar em campo. Eu acho que ele vai acabar entrando em campo ali nos minutos finais, mas é o que vale. É a emoção da gente poder ver o cara voltando para casa, relembrar, né, tudo que a gente já passou aqui com ele, né, final de Libertadores. Então, assim, preparem os corações de vocês, que eu já não tô nem sabendo preparar o meu, que hoje vai ser emocionante. E a gente vai lá para a arena, já estamos indo lá para ver também como é que tá a emoção da galera e dar o nosso recadinho, né? Já deixar o nosso recadinho, Fernandinho. Welcome back. Obrigada por ter voltado. Obrigada, né, por vestir a nossa camisa e por ter quisto, né, voltar para casa e mostrar todo o seu amor ao Furacão. Isso mostra demais para nossa torcida também, quanto essa camisa, quanto esse clube é gigantesco e eu tenho certeza que esse ano promete muitas coisas com você aqui no time. Então, fica aí, né? Seja bem-vindo de volta, um bom filho a casa torna e que sejamos muito felizes de novo com você no campo. Fernandinho, seja muito bem-vindo de volta ao lar, cara. Quando você foi embora, bicho, eu tinha 14 anos, eu tava no teu primeiro jogo contra o Criciúma, vi teus primeiros gols, acompanhei, né, assim como toda a torcida, a tua carreira lá fora. A gente torceu muito por você. Você falava com o Agüero, falava sempre pra todo mundo Atlético, via nossos jogos. Você é um ídolo nosso. Mais do que jogador do Atlético, você é um torcedor do Atlético. Então estamos muito felizes que você está de volta para casa. Boa sorte e grande abraço. Fernandinho, hoje é dia de reestreia, 17 anos depois, vamos relembrar 2004, 2005. Tamo junto, 3-0 Furacão. Eu convenci meu pai a viajar o mundo para te ver. Eu tava lá no Etihad vendo a tua despedida, cara. Você não olhou para mim, velho? Mas ó, cara, sucesso, vem para ser campeão, vem erguer taça. Você é craque em erguer taça. Continue fazendo isso aqui no Furacão. Acredito Tamo em junto. cara. Vamos, Fernandinho! Fala, Fernandinho! Grande honra estar revendo você aqui na Arena da Baixada. Eu sou mais velho, né, Fernandinho? Eu, em 2003, eu tava aqui no Atlético 5, Criciúma 2. Você entrou na sua estreia e já fez um golaço, né? Era um menino, conquistou o mundo e hoje volta pro nosso Furacão, um dos maiores retornos da história do futebol brasileiro, principalmente se tratando da volta para casa. Uma honra gigante pra gente, cara, servir diretamente do Manchester pra Arena da Baixada, alto nível do futebol brasileiro, mostrando pro Atlético referência e com caras como você, que foram para fora jogar em alto nível, foram heróis por onde passaram, de repente estão aqui de volta, cara, nossos heróis. Sejam bem-vindos aí, cara. Bem-vindos, Fernandinho. Vamos lá, Furacão! Fernandinho, seja muito bem-vindo. 17 anos e 6 dias depois da tua última passagem aqui, defendendo a camisa do Atlético, te ver aqui maduro, um cara estrelado, eu tenho certeza que você veio aqui para fechar um ciclo vitorioso e erguer umas taças bem pesadas com a gente. Fernandinho, você nasceu grande, saiu gigante, voltou maior ainda para o Atlético. Nem o Atlético é Atlético mais, nem o Fernandinho é Fernandinho mais. Mas tenha certeza aí, o Atlético é muito maior que você aqui. Seja bem-vindo. Queria mandar um beijo pro Fernandinho. Seja bem-vindo de volta à sua casa. Uma satisfação imensa ter você de novo e que você possa conquistar muitos títulos com o Atlético. E valeu. E o Fernandinho, hein? E aí? A gente tá feliz pra caralho que você voltou. Meu Deus, eu esperei muito tempo pra ver isso. Tomara que você traga muita alegria pra gente. Fala, Fernandinho. Tá todo mundo muito ansioso pela sua volta, sua casa. A gente acompanhou muito você aqui na primeira passagem. Espero que essa segunda passagem seja muito mais vencedora, mais brilhante e que você se divirta muito. Você realize os seus últimos sonhos.
que a gente seja feliz. Seja muito bem-vindo. Boa noite, Fernandinho. Meu nome é Paulo de Tarso, pai Clóvis, né? Sou pai da Thaís. Ela pediu para gravar um vídeo, torcedor rubro-negro, há muito tempo. Eu quero dizer para você o seguinte: boas-vindas à nova antiga casa e boas-vindas ao nosso poderoso Furacão aí, né? Espero que você tenha o mesmo sucesso que você teve quando você saiu, né? E que agora possamos trazer aí a Libertadores, que é um sonho nosso e que com certeza você vai nos ajudar. Seja mais uma vez bem-vindo, a bom retorno à sua, à nossa casa, o Furacão. Grande abraço. Thank you.
você me escutou, Pedro? Quer dizer que nós nos encontramos hoje, galera. Brinde, mais um dia, Fernandinho.
com uma assistência. Passe maravilhoso e é isso, cara. Furacão. 100% de aproveitamento. Fernandinho, toda vez que pegou na bola, acertou. Que homem, seja bem-vindo de volta à sua casa, Fernandinho, a gente te ama. E eu tenho certeza que você voltou pra trazer, ó, as taças que você não conseguiu no passado e agora a gente vai conseguir. Agora vem! Bora, Fernandinho.